Boa noite a todos. Boa noite. É com uma imensa alegria que eu tenho a oportunidade de estar aqui com vocês. Eu vou me apresentar um pouquinho melhor, porque eu acho importante, primeiro porque eu pratiquei um pouco primeiro para poder estar aqui. Eu roubei essa palestra do meu pai. Meu nome é Cristiane, filha de Luciano, que é filho do senhor Jarbas Varanda, que era amigo íntimo de Chico Xavier. E nós tivemos a oportunidade maravilhosa, sou uma pessoa muito emotiva, tá? Desculpem, eu vejo às vezes um pouco de dificuldade de controlar essa emoção, porque quando eu falo de Chico Xavier, é uma pessoa que eu tive o prazer de ser ensinada pelos seus ensinamentos. E hoje eu tenho a oportunidade de falar com vocês de coisas que eu aprendi por essas pessoas maravilhosas nessa família que eu fui incluída e que até hoje fazem palestras. Meu avô já faleceu, mas sei que ele se encontra aqui. Então, muito obrigada pela oportunidade. Bom, essa palestra eu escolhi dentre as que eu roubei do papai, porque eu acho que esse tema ele é muito vivo na nossa sociedade de hoje. E é muito difícil, tanto os portadores como a família que convive com essa doença, com essa dificuldade, com esse momento desses. Para a gente entender um pouco melhor, nós temos que entender que o nosso mundo, ele é formado pelo nosso corpo, pela nossa alma e pelo nosso espírito. A nossa casa espiritual interna, ela está envolvida nessas três formas de matéria. Acima de tudo, no nosso universo, nós temos Deus. E no nosso dia a dia, nós temos o princípio material e o princípio espiritual, que vão formar as nossas matérias, as nossas vibrações. Eles são trabalhados por nós. Então, nós vamos entender aqui um pouquinho de como isso vai nos levar ao nosso próprio auxílio com relação aos vícios. Nós então temos dois elementos gerais no universo, a matéria e o espírito? Allan Kardec, no Livro dos Espíritos, nos responde: sim. E acima de tudo, Deus, o Criador, o Pai de todas as coisas. Deus, espírito e matéria constituem o princípio de tudo o que existe. É a Trindade universal. Os espíritos são a individualização do princípio inteligente, como os corpos são a individualização do princípio material. A época e o modo por que essa formação se operou são desconhecidos. O homem é, portanto, formado de três partes essenciais. O corpo, ou ser material, que é análogo aos animais e animado pelo mesmo princípio vital. Isso nós conhecemos. Nós, homens. Mas nós, espíritas, viemos conhecer um pouco mais do que é a alma. A alma, no conceito espírita, é senão o espírito encarnado que tem no corpo a sua habitação. Bom, então nós temos dois termos, alma e espírito. Então, o que seria o princípio intermediário ou perispírito? É a substância sem imaterial que serve de primeiro envoltório ao espírito e liga, então, a alma ao corpo. Vamos, então, explicar isso melhor. Quando nós falamos em espírito, nós falamos de uma fumacinha, de algo muito etéreo, algo não visto, algo não sentido, algo não palpável para nós encarnados. Mas nós encarnamos num corpo. Como esse corpo vai ser animado por esse espírito? Como que o corpo pensa com os pensamentos desse espírito?
Nós não somos iguais. Não dá para você grudar e começar já a animar aquele corpo. Não tem uma cordinha. A gente precisa de uma coisa intermediária. A gente precisa, na verdade, formar essa cordinha que é o nosso perispírito. O nosso perispírito, ele vai fazer essa ligação dos dois. E ele é responsável por uma memória material. Tudo aquilo que ocorre no nosso corpo, ele é impregnado no nosso perispírito. Então, as nossas memórias corporais da nossa vida como espírito, elas vão se impregnando neste perispírito. Em muitos estudos, vocês terão a oportunidade de ler livros onde André Luiz demonstra suas dificuldades quando no desencarne, dizendo das marcas que ele via nos outros espíritos e em si mesmo. As pessoas que cometem suicídio no livro no livro que fala justamente do suicídio, me desculpem agora o termo que me faltou no nome do livro, mas que vem nos mostrar como que essas questões espirituais vão ficar marcadas devido aos traumas que ocorreram no nosso corpo físico. Ah, mas eu não me matei. Mas eu tive um vício. Eu fumei. O cigarro não está marcando só o seu corpo físico, hoje te levando ao câncer de pulmão e te levando, consequentemente, ao desencarne. O vício está causando uma memória pré-espiritual que vai ficar marcada por sabemos lá quanto tempo. E quem é a alma? É o espírito encarnado. O que era a alma antes de se unir ao corpo? O espírito. Então, os três termos estão aí bem definidos. Nós temos o espírito, a alma quando a gente já ligou ao corpo físico e o corpo físico ou matéria. As almas e os espíritos são, portanto, idênticos, a mesma coisa. As almas não são senão os próprios espíritos. Está no livro dos espíritos. Bom, e nós, espíritos, somos seres inteligentes da criação, povoamos o universo do mundo material, somos individualidades inteligentes e corpóreas criadas por Deus. Fomos criados simples e ignorantes. Somos de diferentes ordens, conforme o grau de perfeição que temos alcançado. E o objetivo final de todo espírito é alcançar a perfeição. A vida espiritual é a vida normal do espírito. Bom, essa vida não é normal? Não, gente, ela é uma passagem, é um momento. Então, por que desesperarmos por este momento? Este momento é um momento de mudança, é um momento de aprendizagem, é um momento de elevação, mas a nossa vida nos aguarda no plano espiritual. E por que isso também é importante? Porque nós, jovens, falamos muito assim, eu tenho que curtir a vida. Não. Nós temos que aprender, né? Porque a curtição espiritual complica. Como a gente mesmo encarnado vemos as consequências dos nossos atos deletérios quando da juventude se expressando na maturidade. Quando temos a oportunidade de reparar esses erros. E o perispírito? O perispírito é o envoltório do espírito, fluídico, semimaterial, que serve de ligação entre o corpo e a alma. Subsiste além do sepulcro. É um extremo, tem um extremo poder plástico. Modifica-se sob o comando do seu pensamento. O progresso modifica-se sob o comando do pensamento. Por isso que eu disse, vai saber até quando. Por que vai saber até quando? Porque depende do seu pensamento as marcas que vão ficar no seu perispírito. Se aquele vício ou aquela atitude foi tão prejudicatória para o seu corpo, ela vai continuar marcada no seu perispírito até que você se perdoe. Eu? É você. Porque não é Deus que perdoa a gente. Somos nós mesmos. Porque nós temos a consciência da nossa necessidade de busca da perfeição. E nós sabemos que tivemos um livre-arbítrio. Nós, espíritas, temos mais motivos para pensar nos nossos atos e ainda seremos, portanto, mais cobrados. Esta cobrança
marca no nosso perispírito, porque sabíamos o que não deveríamos ter feito. O progresso mental garante a renovação do perispírito. É para isso que a gente está aqui. Todos que estão aqui estão buscando se modificar. Que seja o primeiro dia, foi o primeiro passo. É intermediário de todas as sensações que o espírito recebe. Do corpo para o espírito, transmite as sensações. E do espírito para o corpo, conduz impressões. Então, gente, esse intermediário do perispírito, ele vai estar junto conosco na hora do desencarne. É com ele que nós vamos nos moldar. É com ele que nós vamos nos apresentar a todos os nossos amigos que já se foram, que já passaram pela prova terrena. E o corpo físico? O corpo físico é um domicílio temporário ao espírito, que através dele adquire experiências, aprimora aquisições, repara erros e sublima aspirações. Da nossa amiga, que tem o nome no nosso centro. Sublime santuário e uma das maravilhas da alma divina. A bênção de um corpo, ainda que mutilado ou disforme na terra, é como preciosa oportunidade de aperfeiçoamento espiritual. É o primeiro empréstimo recebido pelo Espírito trazido à carne. Todos que estão encarnados tiveram uma oportunidade única de aqui estar neste momento. A reencarnação é uma bênção que nem todos são capazes de receber, por conta de diversos fatores que levam à nossa organização da reencarnação. Nós precisamos de tempo, de programação, de pessoas em volta de nós para estarmos preparados para hoje estarmos aqui encarnados. Por que eu agradeci tanto a essa família bendita na qual eu nasci? Porque o trabalho para nascer com uma família como esta, com certeza não foi fácil. Essa minha oportunidade se deu apenas para mim e para o meu irmão dentro da minha casa. Foram dois filhos. Poderiam ter sido 10 num tempo antigo, mas hoje são só 2. E destes 2, uma das vagas foi a minha. E neste vestibular da vida, é uma graça quando você recebe a bolsa de passar no primeiro lugar. Santuário sublime. Até agora, de modo geral, o homem não tem sabido colaborar na preservação e na sublimação do castelo físico. Enquanto jovem, entrega-lhes as possibilidades de fora para dentro, desperdiçando-as impensadamente, e tão logo se vê prejudicado por si mesmo ou pela prematuridade, prematuramente envelhecido, confia-se à rebelião, destruindo de dentro para fora a golpes mentais de revolta injustificável e desespero inútil. Quando nós vemos jovens que sofrem acidentes e vão para uma cadeira de rodas, por que eu estou numa cadeira de rodas? Por que Deus fez isso comigo? Não foi você correndo na moto, no carro, não. Foi Deus. Sério. Ah, gente. Assumimos os nossos erros. Agora, nós devemos ter nos programado para essa possibilidade? Ah, com certeza. Mas a gente sempre tem dois lados. Sempre nós reencarnamos com a possibilidade de escolher seguir ou não esse caminho. Vai ser mais fácil ou mais difícil. Eu vou repassar por essa prova neste momento ou em outro momento. Eu poderia ter deixado essa aprovação para outra vida. Mas eu escolhi nessa. Por quê? Porque eu corri de carro. Então, consequência, não adianta ficar em golpes mentais, falando com o seu pé espírito. Você pode não estar fazendo, mas lá, está marcando. Marca nesse corpo. Nesse corpo perispiritual. Marca, forma os pensamentos, atrai outros espíritos, outras vibrações. E com isso nós vamos nos desgastando cada vez mais. Vemos frequentemente, através dos meios de comunicação, notícias de desencarnes causados por acidentes automobilísticos envolvendo pessoas alcoolizadas, quase
quadros clínicos ligados ao tabagismo, quadros clínicos ligados à alimentação exagerada ou prejudicial, homicídios impulsionados pelo uso do álcool, drogas e motivados pelo orgulho ferido, ciúmes, mau uso de poder, entre outros, e overdose de tóxicos. Muitas vezes, quando a gente fala de vícios, a pessoa já pensa, aquele cara deitado lá no chão da rua, todo viciado. Não é não, viu? É nós mesmos. Aqui, ó, é o dia a dia. Isso aqui, ó, quadros clínicos ligados ao tabagismo, tem um monte. Ligados à alimentação exagerada, sou uma delas, mas eu tento controlar. Homicídios por ciúmes, hoje em dia tem sido a causa maior de homicídios. Então, gente, a overdose de tóxico, ela já não é pior. Nós temos que lembrar do nosso dia a dia, de nós mesmos, de como nós somos. Não lembrar do outro. Eu estou aqui nessa palestra, é importante para mim. Vocês estão aqui, isso é importante para vocês. Então vamos pensar, onde está o meu vício? O que eu tenho feito para trabalhar o meu vício? E por que a gente adota vícios na nossa vida? O vício, como definição, vem do latim vicius, que significa defeito ou falha. São hábitos negativos, repetitivos, causadores de males ao próprio viciado ou a pessoas a ele ligadas. Então, gente, quando a gente começa a fazer isso de forma repetitiva, realmente se torna um vício. A gente gostar de uma coisa, gosto de comer, ok, como demais, passo do limite, deixo de sair de casa porque eu tenho que ficar em casa comendo. Não posso fazer isso porque eu estou em casa. Eu me privo e faço com que as pessoas que estão ligadas a mim sofram. Então é um vício. Na televisão hoje a gente tem a oportunidade de diversos programas que mostram diversos tipos de vícios. Pessoas que são acumuladoras, que começam não só a guardar uma coisinha. De repente, quando você vê, está a casa inteira cheia de coisas. E aí, a gente vai ver esses mesmos programas, como que as pessoas são ajudadas? Chega alguém, vai lá na tua casa e pronto? Não. Chega alguém, senta com essa pessoa, tenta entender por que e como tudo isso começou, onde tudo desandou, onde as coisas materiais passaram a suprir os sentimentos que estavam faltando para essa pessoa, e tentam, com isso, auxiliá-la a modificar o pensamento e a reenxergar a alegria da vida. Porque eles são fugas psicológicas de nós mesmos. São fugas das nossas imperfeições, as quais nós não suportamos mais enxergar. Tem os vícios físicos. Comida, remédio, roupa, jogos e os vícios morais, a fofoca, a vingança. Então, os conceitos de vícios são vários. E nós, por isso que eu disse, vamos pensar em quais são os nossos. Ele é sempre a consequência, ele não é a causa. Isso é importante, principalmente para a família que tem um viciado dentro de casa. Não julgue o vício, busque a causa. Por que aquela pessoa está saindo de casa em busca do vício? Meu pai, dentro do Centro Espírita de Sangramento, Allan Kardec, havia um trabalho de auxílio às pessoas, onde era feita uma consulta, as pessoas iam para conversar, um trabalho mesmo de acolhimento fraterno. Certa vez entrou uma mulher que falou assim para ele: meu marido é um álcool. Bebe. E eu não sei mais o que eu faço. Quando ele está em casa, eu vou até café. Não, só no café dele. Porque também você vai sair para beber mesmo? Não faço nada para agradar ele. Ele não só chega mesmo em casa, não faz nada para me agradar, também não agrado ele. O que o senhor acha disso? Meu pai, tão linguado, olhou bem para ela e falou assim:
Minha senhora, primeira coisa, a senhora está horrorosa. Por que a senhora não tenta mudar? Você já experimentou pentear esse cabelo? Colocar uma roupa bonita? Pelo amor de Deus, colocar açúcar no café do homem? Fazer o que ele gosta de comer? Quem sabe se você criar um ambiente dentro da sua casa bem agradável, ele não fica em casa e deixa de beber. É lógico que esse trabalho não era só de um dia. E isso foi falado com mais sensibilidade e um pouco mais devagar. Mas a senhora acatou a sugestão. Se penteou, se perfumou, modificou dentro de casa, arrumou uma bela mesa, fez o almoço que ele gostava e serviu um cafezinho adoçado com açúcar. Naquela primeira vez que ela se modificou, o marido não saiu do bar com ele. E a partir daí, foi possível começar as conversas, começar as mudanças dentro da casa, começar a ter o diálogo. A pessoa que tem a fuga do vício, ela não está se sentindo bem. Então, temos que tentar entender a causa para poder conseguir ajudar. Temos que demonstrar o nosso amor para conseguir acolher. Vamos agir nas causas. Quais são as possíveis causas? Abandono, rejeição, timidez, depressão, perdas, dificuldades em lidar com as críticas. Para cada um vai ser uma. Nós não sabemos a do outro qual que é. Nós podemos tentar descobrir as nossas, mas a do outro só perguntando para ele, só conversando com ele. A origem do vício. Não é o corpo que torna o homem vicioso. É o espírito que reencarna com as suas tendências, manifestando-as no decorrer da existência e permanecendo com elas no modo em que elas estavam quando desencarnou. Eu parei de fumar no último mês antes de eu morrer. Tá vendo? Olha lá, coitada. Parou de fumar, morreu. Foi ruim? Não. Por quê? Elas vão ficar permanentes do jeito que estavam quando desencarnou. No próximo, na próxima oportunidade, a pessoa vai voltar. Provavelmente vai ser tentada a fumar. Mas ele tem a experiência de ter ficado um tempo sem fumar, de ter tido a força de dizer não àquele vício. Então, ele pode vir e saber que não é uma coisa que ele quer. Uma impressão que é minha, isso eu vou falar para vocês, é uma situação que eu senti durante a minha vida toda. Eu sempre tive muita vontade de fumar. E sempre achei dentro da minha consciência que se um dia eu colocasse o cigarro na boca, seria a minha perdição. É meu. Veio da minha memória. E eu tento todos os dias me lembrar disso. Porque às vezes a gente olha nos filmes, acha bonito, vê um colega lá fumando, acha que é legal. Será que é isso mesmo? Já cheguei a ter sonhos vívidos, sentindo a fumaça entrar nos pulmões. De tanto que a memória espiritual, com certeza, ainda é forte. Não sei de qual vida, mas eu sei que é minha memória. E eu dou valor a ela. Dou valor ao que ela me lembra, para que não faça. Poderíamos dividir os vícios em físicos e morais. Então, os físicos, comer demais, tabagismo, alcoolismo, toxomania, sexolatria. E os morais, orgulho, egoísmo, maledicência, inveja, vaidade, apego ao poder, ciúme. Aí me perguntam, mas seu marido está lá na Europa, eu sei aqui, você não sente ciúme? Se eu começar a sentir ciúme, eu começo a ter um vício. Eu não quero isso, não. Esse eu já me livrei dele, graças a Deus. Avareza, cuspidez, rancor, vingança, agressividade, intolerância. Nossa, esse é nossa sociedade. Tem falado cada vez mais dele.
espero que nós estejamos realmente no ponto da mudança espiritual, porque quando a gente fala de evolução da Terra, nós falamos de evolução dos vícios. Nós falamos dessa mudança completa desses vícios. Ociosidade e negligência. Cuidado com a ociosidade. Celular é uma bênção, né? Para deixar a gente na ociosidade. Fica só no zap, zap. Aí, ô, oh, fulano! Filho tá morrendo lá. Todo mundo já viu o vídeo da criança lá afogando, né? Pois é, tá afogando, mas tá onde? Celular. Aí você acha que a consciência não vai cobrar? Vai cobrar até os últimos dias. Espiritualmente falando, podemos ver que a nossa alma está destinada pelo Criador para a felicidade e a perfeição. Perde nos estados viciosos. Bom, mas o vício? Ah, mas gente, vai dar prazer pra nada. Pensa bem. Cheira lá a cocaína, todo mundo fala que você fica doidão, que você fica alegre, que você fica falante, que você vai pra balada, que você faz de tudo. Não é felicidade? Quanto tempo dura? Eu não vou discutir se é felicidade. Felicidade para cada um. Agora eu quero saber quanto tempo dura. Porque quando eu vou e faço a sopa, quando estão me convidando aqui para vir, para trazer mantimentos, para poder ir lá entregar uma cesta base, eu garanto para vocês que a minha felicidade dura muito tempo. Quando eu entrego meus sapatinhos lá para as meninas colocar lá nos nossos conjuntinhos, para chegar para as mãezinhas necessitadas, que eu também compro da minha vovó, tá? Eu faço a vovó fazer o sapatinho. Mas eu ocupo a vovó, gente! E eu levo a caridade! Então a gente monta os enxovais e eu fico feliz, porque eu sei que a minha avó todos os dias me manda mensagem: filha, eu estou fazendo mais um sapatinho para o enxoval. E eu sei que isso deixa ela ocupada com uma coisa muito alegre. E com isso ela me manda mensagens e fotos, todo dia conversa comigo sobre algo que eu gosto muito. E eu vejo os enxovais chegando nas mães necessitadas. Que quando estão lá, eu pego o neném no hospital, eu vejo lá aquelas roupinhas mais lindas que eu já sei de onde veio. Essa felicidade dura. O vício, gente, é um disforço. É uma manifestação de primarismo. É uma fonte de satisfação externa e finita. Acaba. Desagrega o perispírito. O perispírito fica perturbado. Nosso corpo intermediário fica perturbado. Gera karma negativo e sintonia com entidades viciosas e obsessoras. Acaba substituindo Deus nos bons e nos maus momentos. Entidades viciosas e obsessoras. E quem desencarnou no vício? Como que ele fica? Vício. Quando você está bebendo, vários amiguinhos querem beber com você. Não só os encarnados, mas também os desencarnados, que buscam incessantemente sentir novamente a sensação do gole na garganta. Mas tem jeito de ele sentir, Pedro? Tem, porque nós somos pura vibração. Nós somos pura energia. Nosso corpo é formado por átomos que, ao tempo todo, soltam vibrações energéticas de cores e vibrações diferenciadas. Espíritos mais evoluídos vibram numa sintonia diferente dos espíritos encarnados. E essas vibrações de quando a gente está utilizando do vício podem eterizar e serem sugadas pelos irmãos que estão na nossa volta. Bom, e o que é a virtude? Virtude é uma conquista. É a manifestação da conquista espiritual. É a fonte de satisfação interna e permanente. Gera equilíbrio, luz, leveza ao corpo espiritual. É gerador de karmas positivos. Mente interconectada ao mais alto. Manifesta o sentimento da divindade existente no homem. É a fé. Mas, gente, eu estou sofrendo para poder não fazer tal coisa. Nossa, mas eu sinto tanto sofrimento. Eu fico pensando naquele negócio de
desespero. Mas por que eu continuo? Porque eu tenho fé. Então, na hora, gente, que estiver baqueando, será que essa dificuldade vai passar? Lembra, tenham fé. Vai passar, vocês não estão sozinhos. Ninguém está sozinho. Eu não tenho família, tem ninguém. Tem família espiritual. Se não está encarnada junto de você, tem alguém desencarnado do seu lado querendo te ajudar. Da mesma forma que tem os que querem te atrapalhar, tem os que estão tentando te ajudar. Então, vamos ver essa visão espiritual dos vivos. Aquilo que eu estava falando. Quando, então, a gente tem os vícios físicos, eles vão eterizando para também o nosso perispírito. A maioria deles vai marcando o perispírito e provoca uma intoxicação e degradação desse perispírito. Manchas pretas, aquele espírito que você vê no umbral, que André Luiz descreve nas passagens umbralinas, que está lá com manchas em locais, em partes específicas do seu corpo. Por quê? Porque causou degradação do perispírito. Porque o que a gente está vendo no umbral? Perispírito. O corpo físico ficou para trás. No umbral está lá perispírito. E nós vamos ter, em alguns casos, como na sexolatria, liberação de energia vital. E com isso se perde tônus vital. Existem diversos estudos, inclusive científicos, que falam que a abstinência sexual leva a maior produtividade. Por que os atletas não devem ter relações sexuais antes de uma partida importante? Para não liberar energia vital, para estar lá com tônus, para poder jogar. Então, gente, o sexo, ele é muito importante dele saber ser utilizado. Ele não pode se tornar um vício, e ao mesmo tempo ele pode ser usado para produzir cada vez mais. E como eu disse, tudo isso aqui pode ser, então, absorvido por outros espíritos, levando também a parasitose, indução do vício. Você acha que aquele cara que bebeu com você, espiritualmente falando ontem, vai deixar você ficar sem beber no dia seguinte? Ele vai ficar o dia inteiro falando pra você, vamos beber de novo. Sabe o que ele tem que fazer? Nada, fala pra você, vamos beber de novo. É um parasita. Ele só fala isso. É uma forma mental. Ele já, o espírito, como a gente viu lá, aquela fumacinha, e depois o perispírito dele vai se deformando de tal maneira que ele pode se tornar uma bola de pensamento. Simplesmente uma bola de pensamento. E você sabe o que os espíritos mais inteligentes fazem com as bolas de pensamento? Aqueles que já se deixaram levar pelo vício há tantos anos, vão lá, aquele obsessor, que é aquele seu irmão que realmente não gosta só de você, porque esse cara que fica aí te mandando beber, ele tá nem aí quem você é. Ele simplesmente quer beber com você. Aí aquele cara que não gosta de você, pega aquele outro e fala assim, ô, gruda naquele ali, ó, que ele ali tá bebendo aquela beleza. Você vai adorar, bebe só coisa boa. Gruda lá. Aí o que acontece? Você fica com um outro grudadinho, porque tem gente que não gosta de você. E essa pessoa está desencarnada. Ou até os próprios encarnados vão sugerindo isso. Porque, gente, quando a gente começa a rotular as pessoas, nós não estamos ajudando. Nós estamos atraindo mais parasitas para ela. Você é um bêbado. Você só sabe beber. O que você está falando? Porque o espírito escuta. Opa! Mais um aí, gente. Vamos lá! Aquele ali que eu quero. Olha lá, ó, a família está... Fala que ele não melhora. Vai lá, muda nele. Agora eu sou uma família legal, vim no centro espírita, escutei tudo isso e resolvi tentar mudar. O que eu vou falar? Eu vou orar por você, para que, se possível, hoje você não vá beber. Eu estou aqui, em voz alta ou em silêncio, gente. Vai mandar vibrações, Senhor Jesus, retire de próximo deste meu ente querido os espíritos que estão ali sugando as suas energias do seu vício, para que ele possa voltar mais cedo para casa.
André Luiz passou pelo local onde a alta densidade espiritual nos posiciona, que é o umbral. Cada emoção ou sensação abaixo produz uma massa energética de baixa qualidade que fica impressa no perispírito. A parte dela é expurgada nos locais de sombras, que são os umbrais, onde, enquanto a criatura não altera os pensamentos e sentimentos, é continuamente convidada a uma revisão íntima pelas vias evolutivas do sofrimento. Quem criou o umbral? Foi Deus? Não, fomos nós mesmos. Ele é simplesmente um local onde você está gerando energias densas após um desencarne, por conta desse aumento da sua densidade espiritual, que provocando danos a você e ao próximo, te levaram ao umbral. Todos esses vícios que nós falamos, dos vícios morais, dos vícios físicos. O que fazer? Todos temos vícios físicos ou espirituais. Todos somos mais ou menos egoístas e orgulhosos, rancorosos, etc. Esses sentimentos são os entraves para atingirmos o reino dos céus, interno e externo, prometidos por Jesus. A saída viável é focar nossos esforços em desenvolver dentro de nós as virtudes, que são o contrário do vício. A aquisição de uma virtude, ela acaba por dissolver os nossos hábitos negativos, sem que nós sintamos que eles esmaecem nesse processo. Combater uma má tendência é difícil, pois nos concentramos nela. E focar nossa atenção em bons hábitos é a melhor maneira de deixar os vícios para trás. Como que nós vemos a maior parte das igrejas hoje, que a gente fala assim, tem igrejas que têm muitos ex-viciados. Por que que elas conseguem atrair muitos ex-viciados? Porque o trabalho delas é mostrar que eles não são ex-viciados. E mostrar onde eles estavam. Muitas vezes, igual foi mostrado bem naquela série, na novela que a Graça Massafera fez, ela saiu do vício auxiliando outros fazendo sopa. E ela via os outros e viu a situação na qual ela chegou. Mas ela se concentrava em estar tirando os outros de lá, a partir daquele momento. Porque ela resolveu se modificar. Então, a melhor maneira de deixar para trás é focar a atenção nos bons hábitos. Então, gente, é o que eu falei, é melhorar o ambiente da casa, chamar para fazer outra coisa. Por que está bebendo? Porque está desempregado? Vamos ajudar a conseguir emprego. Ah, é porque está se sentindo sozinho? Então, vem cá, vamos ficar junto com a gente. Vamos fazer uma coisa em família, vamos lá no centro, vamos comer yakisoba. Vai ser bom, hein? Yakisoba, eu estou marcando, dia 10. Ó, a virtude, no mais alto grau, é o conjunto de todas as qualidades essenciais que constituem um homem do bem. Ser bom, caritativo, laborioso, sóbrio, modesto, são qualidades do homem virtuoso. A virtude é a antítese do vício. Todos os hábitos que conduzem o homem ao bem são atitudes positivas que geram bem a si próprio. Então, a humildade, a modéstia, a sensatez, o companheirismo, a renúncia, a beneficência, o perdão, a brandura, a paciência, a afabilidade e a doçura, a abnegação, a responsabilidade, a fé, a sabedoria e a compaixão. Às vezes, a gente tem que fechar os olhos para a forma que está chegando a pessoa necessitada nossa. Fechar os olhos em que sentido? Às vezes você vai ver chegar em casa, depois de uma balada, e aí você vai, finge que não percebeu. Pô, eu estou indo no centro, quer ir comigo? Ah, não sei, vamos! Aí a pessoa vem, chega aqui e dorme no centro. Você fala, os outros ainda lá, ó, dormindo. Dormindo não. O espírito dele está bem apagado aqui dentro. Está recebendo vibrações, está recebendo tratamento, está recebendo auxílio. Então, às vezes, a gente tem que fingir um pouquinho que não viu a situação na qual ele chegou para conseguir convidar para uma situação melhor, para um momento diferenciado. E, às vezes, é esses momentos que são lembrados. Nas nossas dificuldades, a gente sempre tende a lembrar de um momento bom.
Então, eu acho muito importante a evangelização das crianças, porque eu fui uma criança evangelizada. E até hoje, todas as vezes que eu me vejo com dificuldade, a minha fé lembra daquelas lições que eu aprendi quando criança. Porque criança era só no corpo físico. Meu espírito é milenar e meu espírito estava pronto para ouvir tudo aquilo que estava sendo ensinado naquele momento. Eu não tinha nenhum outro compromisso a não ser aprender. Então, a oportunidade de estar criança é a oportunidade do aprendizado. E assim nós criamos pessoas fortes para combater os vícios na sua adolescência, combater os vícios na sua maturidade. E saber onde recorrer quando dos sentimentos difíceis, quando dos sentimentos que não são humildade, modéstia, sabedoria, companheirismo. A gente volta a eles quando está aqui no Centro Espírita. Qual a mais meritória, então, de todas as virtudes? Todas as virtudes têm seu mérito, porque elas indicam o progresso no caminho do bem. A mais meritória, a virtude, é a do sacrifício do interesse pessoal pelo bem do próximo, sem interesses ocultos. É quando a gente fala, não, eu vou ficar aqui em casa, eu vou cuidar dele, eu não vou sair, eu não vou fazer isso porque eu vou cuidar do outro. É quando eu me sinto, é aquela coisa assim, eu vou para o centro espírita ou eu vou fazer alguma coisa. Eu vou no centro, meu compromisso hoje não é no centro, eu vou no centro. Porque, gente, o dia do centro é o dia que vocês mais vão ter coisas para se desviar do centro. Pode ter certeza absoluta. Então, é sacrifício. Eu não estava morrendo, mas eu me propusava que eu vou. Bem-aventurados aos que se entregam ao serviço do bem, com a semente humilde na obscuridade da terra. O Pai enriquece-lhes as mãos de alegrias e bênçãos. Assim, espero ter trazido uma mensagem para vocês, que a principal é a lembrança da virtude. Nós não estamos aqui para julgar, nós não estamos aqui para poder falar do outro, nós estamos aqui para aprender. Então vamos aprender a ser virtuosos, a nos modificar, a trazer os bons sentimentos para dentro de nós, pois só eles vão trazer o conforto, a felicidade permanente e a mudança para a vida real, que é a vida do Espírito.